A Expo Agro, a FUBRA, realizada no município de Rio Pardo, no Rio Grande do Sul, é uma grande feira voltada à agricultura familiar. O principal tema da edição desse ano foi a floresta e sua contribuição para o desenvolvimento sustentável. Conhecida como a maior feira do Brasil voltada à agricultura familiar, a 17ª edição da Expo Agro AFUBRA contou com mais de 400 expositores, entre empresas e instituições ligadas à agricultura e pecuária. Eu digo que é sempre a última e é a melhor. E aqui na Expo Agro AFUBRA essa é a demonstração. E mais uma vez, parabéns à Emater, porque toda a estrutura e o trabalho de montagem das parcelas, das estandes e a demonstração do trabalho, do que é possível em termos de diversificação de atividades no meio rural, que a Emater está demonstrando aqui, seja na criação de abelhas, seja na piscicultura, seja na área de hortigranjeiro, seja na área de leite, seja na área da erva mate, das florestas, só para citar alguns exemplos, na área de embutidos, de agroindústria. Então, a diversidade de oportunidades numa região onde a questão do tabaco e da fumicultura é forte, essa oportunidade dos agricultores familiares, especialmente, virem aqui e verificar tudo o que é possível realizar lá na sua propriedade, conforme sua condição. E a gente acredita que essa soma de esforços, no momento delicado de crise, nós precisamos se unir cada vez mais. Durante a abertura oficial da feira, Emater e a FUBRA assinaram contrato para a prestação de serviços de classificação do fumo, realizado pela equipe de classificação e certificação da Emater. Após a cerimônia, o vice-governador do estado, juntamente com lideranças, visitou o espaço da Emater. Primeiro, eu valorizo muito a Emater. Isso, para mim, é uma função de estado. O estado tem que fortalecer mais ainda. E vejo aqui um exemplo do que o resultado do trabalho da Emater tem aqui nessa exposição. E a exposição mais importante, nós temos duas exposições importantes, a Expo Direto e aqui. Parabéns a todos eles, a todos vocês. O espaço da Emater na Expo Agro AFUBRA conta com 17 unidades temáticas, com o tema A Energia do Campo, Agricultura Familiar e Sustentabilidade. O objetivo é apresentar tecnologias alternativas para o produtor rural. Aqui na feira, os agricultores vão encontrar 15 espaços temáticos, né, dos mais diferenciados temas, desde a parte da cozinha, do artesanato, do turismo, como questões mais técnicas, como a própria estufa de morango, e é uma grande oportunidade dos produtores estarem implantando também nas suas propriedades. Uma das novidades apresentadas é o sistema agroflorestal, que integra árvores frutíferas com espécies florestais nativas. Nós implantamos esse sistema agora no último inverno, né? Iniciamos ele em julho, agosto, né? Iniciamos o processo, né, de construção desse sistema agroflorestal. E ele consiste, né, em consorciar espécies madeiráveis nativas, né? No caso aqui, angico, a palmeira real, com espécies de interesse econômico, aqui no caso, o pomar de citros, né? Isso pode também ser aplicado, né, para outras espécies, né, como no caso a espécie de interesse econômico, a erva mate, a bananeira também tem bastante experiências aqui no estado, né, que se consorcia, né, com as espécies nativas em sistema agroflorestal. Né. Um dos principais motivos para se fazer esse sistema agroflorestal é a redução de algumas pragas e doenças que incidem sobre algumas espécies, né, que se tem alguns estudos, né, e se mostram que essas plantas, né, de interesse econômico se dariam melhor nesse sistema, né, por redução de estresse por vento, redução de ventos no pomar, redução de incidência solar direta, né, isso causaria menos efeitos nocivos à planta e ela responderia melhor com um melhor aspecto fitossanitário. Wagner, aqui, por exemplo, como é o primeiro ano, essas aqui ainda estão pequenas, né? Mas a ideia é que com o passar dos anos, então, essas mudas aqui venham a fazer sombra, né, para essas árvores frutíferas. Sim, a nossa ideia aqui é que no próximo ano essas plantas aqui estejam com o dobro de altura. E aí sim vai se iniciar o manejo. E o que seria o manejo? Seriam as podas dessas plantas, né, para que também elas não cresçam demasiadamente, né? E que o resíduo dessas podas vão voltar para o pomar, no sentido de servir como composto, né,
para fazer a adubação dessas áreas. Então, seria um aproveitamento, né? Que esses galhos, essas folhas, essas árvores que vão ser depois picadas, vão retornar aqui e vão retornar para o pomar, né? Para a gente colher em fruta, né? Que a gente vai ter esse retorno da planta, né? Um dos objetivos da Emater é mostrar a interação entre os espaços temáticos, para mostrar na prática como eles funcionam na propriedade rural. Como esse alimentador de peixes, que funciona movido através da energia fotovoltaica. É um sistema automatizado, que usa a energia fotovoltaica de uma pequena placa que tem sobre o aparelho, e que é acumulada numa bateria interna dentro daquela caixinha que pode se observar. E ele, como é automatizado, a cada meia hora, mais ou menos, ele larga uma quantidade de ração regulada anteriormente, previamente regulada, para alimentação dos animais. Então não, eu posso ter açudes ou viveiros afastados da sede da propriedade e não precisar puxar toda uma estrutura de fiação, de energia tradicional. Basta eu acoplar esses equipamentos nos viveiros, né? Eu posso utilizar esse sistema que é fixo, ou posso também usar sistemas que ficam na água, né? Amarrados por corda no meio dos viveiros ou dos açudes, e que funcionam também da mesma forma. E ele tem um sistema de bateria, que é onde acumula energia do sol, então ele funciona também durante a noite. E aí o agricultor vai ter, o piscicultor vai ter que adequar a quantidade de ração, ligar ou desligar o equipamento, à medida da necessidade de alimentação dos animais. Esse é um dos exemplos, né, de integração com a energia fotovoltaica. Exato. O que a gente quis trazer para a Expo Agro é mostrar para os agricultores da possibilidade de que as propriedades rurais, as residências, sejam fontes geradoras de energia. Então aqui nós temos alguns exemplos. A questão da alimentação na piscicultura é um deles. Nós temos um aerador no açude de cima ali também, que está funcionando também com sistema de fotovoltaico, geração própria de energia. Temos também uma bomba submersa dentro de uma cisterna, recalcando água para uma caixa d'água que está interligada com o sistema de gotejamento, de irrigação por gotejamento, na nossa horta didática também. E temos também duas cercas elétricas para contenção de animais, tanto nas terneiras, na parcela de produção de terneiras, como na ovinocultura. Então, são exemplos de utilização da energia fotovoltaica no dia a dia de uma propriedade rural. Porque como é uma tecnologia relativamente nova, as pessoas não têm uma ideia do quais os usos que podem ter da energia fotovoltaica. E, na verdade, aonde, em qualquer equipamento, em qualquer situação que seja necessário o uso da energia elétrica, nós podemos produzir essa energia na unidade de produção familiar a partir de sistemas como esse aí. Os espaços a gente tenta trabalhar eles de forma mais integrada possível, né? Todos a gente busca sempre trabalhar em cima de um desenvolvimento que tu consiga ver na prática a evolução econômica, a evolução sustentável, né? E a evolução social da família. Uma das atrações já tradicionais no espaço de piscicultura é a despesca. Desde a primeira edição, nós tradicionalmente realizamos uma demonstração de captura do pescado, com o objetivo de passar informações, orientar os nossos produtores para que eles realizem a captura do pescado sem baixar a água, com o peixe retirado então bastante limpo e uma forma de capturar o pescado que não seja agressivo aos animais, né? Então, o nosso objetivo aqui é uma demonstração prática de como se realiza a captura do pescado, ou seja, o coroamento de todo um período de criação que foi feito na propriedade para encaminhamento desse pescado, então, para as feiras, para as indústrias, enfim, para dar o destino, né, e trazer o dinheiro para o bolso do nosso produtor.